Fala, meu povo, tudo bom com vocês? Sim! Eu já queria começar esse vídeo dizendo que eu não queria estar fazendo esse vídeo. Eu vou repetir isso várias vezes, é ficção científica, não era nem pra estar sentada aqui. A última frase que eu ouvi quando terminou o episódio da Cris foi: vamos logo gravar aquilo ali, senão eu não vou mais fazer maratoxinha coisa nenhuma. É, terminou e ele ficou mexendo no celular. Eu falei, meu anjo, levanta, senão não vou dar não é play. Mexendo no celular, eu estava fazendo anotações pra esse vídeo. Mexendo no celular. E já reitero. O negócio que eu falei no episódio anterior sobre o paradoxo de Fermi. Começa com esse tapa na cara. É, eles tipo, comentam sobre isso. Wanda Mendes se sentiu o próprio co-roteirista ao lado dos criadores da série. O co-roteirista criador da série não é nada quando eu me sinto um cientista. É isso, filósofo cientista. Como vários cientistas e vários filósofos, inclusive. Estava tudo ali na mesma área. Tô muito Bebe feliz. Tudo ali da mesma fonte. É. Gente, eu queria começar esse vídeo dizendo... Mas tem a nossa frase de... Se você caiu de paraquedas... Não, mas calma. Ah, tá. Como é bom ver ficção científica. Por que que existe outro gênero? Porque, assim, nessa série, além de ser uma ficção científica, tem um negócio de romancezinhos acontecendo, assim, no paralelo da história. Uhum. Tem várias duplinhas, assim. Então, você tem o melhor do melhor mundo. Tem o romance, tô shippando pessoas. Ao mesmo tempo, tem uma ficção científica, uns tapas na cara de humanidade. Gente, é o pacote perfeito. Cara, tá perfeito. Por favor. E caso você tenha caído de paraquedas nesse vídeo, estamos fazendo a maratoxinha da série O Problema dos Três Corpos, que é a nova série da Netflix de ficção científica, baseada numa trilogia de livros, que o link está aqui na descrição. Boa. E caso você não tenha visto ainda o primeiro vídeo sobre o primeiro episódio, volte duas casas, assista volte uma o vídeo, casa. Volte uma casa, assista ao vídeo do primeiro episódio e depois continue sua maratoxinha. Pra quem não sabe o que é maratoxinha, é o seguinte, a gente assiste um episódio, corre aqui pra gravar um vídeo com vocês. Isso. E aí vai ter, no final desse dia de hoje, oito vídeos. Pros oito episódios de O Problema dos Três Corpos. E, cara, eu não vejo a hora de terminar esses oito episódios, porque eu quero saber não. A solução disso. Exato. E, mais do que isso, quero mandar um beijo pra galera da Taberna. Boa. Se não fossem os nossos apoiadores do canal... Mesmo. Maratoxinhas não seriam possíveis. Então, muito obrigada a todos os apoiadores. E caso você queira apoiar o nosso trabalho, o link está passando sempre aqui na tela e também na descrição de todos os vídeos e lives daqui do canal. Caso você não possa... Dito isso... Não, caso você não possa apoiar financeiramente, apoia o nosso vídeo deixando um comentário e seu like. Sim. Já é incrível, porque aí a gente consegue atingir novas pessoas e quem sabe a gente não atinge... A organização planetária que financia tudo e fala assim: esses dois têm alguma coisa pra dizer. Exatamente. Vou mandar pra eles um óculos que faça um jogo, meu óculos Deus. Cromado. Apple, me manda o Apple Vídeo, não é eu Apple. Quero andar na rua assim. Você viu que eles criticaram a Sony e falaram assim: isso não é PlayStation, não, isso tá superior à PlayStation. Porque senão teria a Sony estampada em todos os cantos. Exato. Cara, eu quero muito agradecer a Netflix, porque assim, eu sei que a gente tem nossas questões. Eu sei que vocês cancelam os negócios que me tiram sono, me dão uma irritada. Já botei o nome de vocês ali numa vela. Mentira. Mas assim, a gente tem aquele negócio entre a gente que eu falo mal de vocês, aí vocês me entregam um Bridger, então eu falo, ai, Netflix, tá bom. Te amo. Aí a gente vai vivendo esse amor abusivo, tóxico e completamente inconsequente que eu sei que vocês sabem. Uhum. Mas eu queria agradecer, sabe por quê? Vocês são esquisitos. Vocês lançam as coisas e cancelam as coisas, mas vocês continuam lançando as coisas. Exato. E aí eu acho que isso, Panda Mendes, é persistência. Exatamente. Uma hora dá certo, entendeu? Vocês lançaram The Way, cancelou na segunda temporada. Lançou Dark, fechou bonitinho. Aí lançou 1899, cancelou na primeira temporada. Ah, mas pelo menos foi na primeira, né? Aí lançou aquela série Corpus, que era uma minissérie. Era minissérie aquilo? A gente não gostou muito. A gente não gostou, tanto faz. Mas era ficção científica, teve gente que gostou, só isso importa. Não sou aqui a pessoa que dita o que é bom e ruim no Exatamente. Universo. Exatamente. Mas essa série, meus anjos, se vocês inventarem uma moda de dar uma cancelada, a gente vai ter
um novo problema. Exato. Entre nós. Exatamente. Que talvez seja o problema dos três corpos. E não serão aqui da minha casa esses três corpos. Talvez sejam os três membros do conselho da Netflix. Exatamente. Mas vamos continuar. Vamos lá. A gente está nessa fase onde três grupos foram selecionados. Eu tinha separado uma frase para fazer a frase de impacto desse vídeo. Então, que eu vamos para o quadro fase de impacto desse vídeo. A frase de impacto. De impacto. Peraí. A gente tem que atualizar a vinheta. Peraí. Frase de impacto desse vídeo. A culpa era da velha o tempo todo. Vamos continuar agora. Vamos lá. Esta velha maledeta. É. Ah, não falamos de Deus, apenas de ciência. Ah, tu brincando de Deus. Desde que era novinha lá na China. Ah, tá bom. Bora lá, Panamente. Bom, Cris, o episódio é dividido em três núcleos. O núcleo do Saul e da Og. Ai, gente, juro. Que ódio. O núcleo do jogo. Sim, muito bom esse núcleo. E o núcleo... da China. Então são quatro. O núcleo de 1977, na China. Tá. E o núcleo do investigador. Ah, é, tá. Tem esse homem investigando. É, porque... ele é quem transita. Aí eu abri aqui. Ele vai conectando pontos. É, eu abri aqui a tela do nome dos personagens, que agora eu vou tentar não me perder com o nome dos personagens. Vamos lá então, eu abri também. O investigador se chama Dashi. Dashi. Certo. E aí a gente. Tá, vamos primeiro falar do núcleo da Og e do Sol. Cara, sim, a mulher, ela chutou a bunda do governo. Vamos falar a verdade aqui da Og, o quanto ela é maravilhosa. Ela chutou a bunda do governo, falou, eu faço a minha própria empresa. Abriu a empresa dela, sim, começou a fazer negócio. O cientista lá falou, todo mundo achava que tu era louca. É. Ali meu olho já piscou um pouco assim. Já deu uma tremida na palma. Ali eu já fiquei um pouco... eu tava pronta pra entrar na televisão e dar-lhes um tapa no meio da fuça. Uh-huh. E ficar dizendo pra mulher mais cabeçuda dos Estados Unidos, da Inglaterra, né? Naquele momento, que negócio de louca. Negócio de louco, o que, meu anjo? Que é isso? A mulher inventando as coisas tudo. É. E a gente achou que tu era louca. Tá aí, ó, chupa. Aí sobe diamante, quebra diamante. Aí, ó. Não é diamante. É melhor que diamante. É melhor. É uma fibra sintética mais fina que um fio de cabelo e mais resistente do que o aço. Tá bom. Aí isso daí que o Panda falou... sabe o que dá pra funcionou fazer com isso? Sabe o que dá pra fazer com isso, Cris? Só pra te elucidar. Dá pra fazer o avião invisível da Mulher Maravilha. Maneiro. Não é? Maneiro. É. Quem fez? Og. Og. Quem conseguiu fazer o bagulho tudo? Og. Isso. Quem desistiu de tudo pra continuar vivendo? Og. Você faria o mesmo? Faria. Caraca, a humanidade que lute. Cara. Ah, gente, ninguém me dá uns biscoitos. Entendeu? Mas aí entra naquela... ah, então, tá. Mas aí entra naquela questão do John Locke. De Lost. De falam pra você assim, ó. Mas se, ó, se o número zerar, ferrou tudo. Sim. Mas ferrou o quê? Ninguém perguntou. Só que o referencial dela é... morreu uma galera. Não, mas ela não sabia. Mas esse vira... até ela desistir e conversar com o Dashi... não, mas o referencial dela era o espectro, que agora eu sei que é espectro mesmo, não era uma mulher, não. A espectro que acendeu o cigarro dela. Ah, a mulher invisível? Isso. Tá. Ela falou, não acontecem coisas boas quando zeram o negócio. Mas aí, né, cara? Não, a profecia... aí é religioso também. Demais isso. Ué, aí. Ué, mas aí o que que acontece? Não, mas é uma mulher da ciência. Cientistas? Não, mas ela foi na fé. Ela foi na fé. E deu certo, cara. Ela tá foi na fé e na base do desespero. Porque do nada brota um número no teu olho que ninguém mais vê. É. Aí a mulher fala assim, acredita, olha pro céu meia-noite, o céu pisca. Código Morse do ET, ela falou o quê? Não, e cancela só tudo. Os seres humanos viram. Sim. Isso também é um ponto interessante. Sim. Porque não foi detectado por nenhuma máquina, não foi detectado por nenhum satélite. Então... aparentemente, não quer dizer que o céu piscou. Sim. Quer dizer que o céu piscou na percepção das pessoas. Do ser humano. Aqui, deixa eu fazer uma pergunta que já conecta isso com o final do episódio, porque senão eu vou esquecer de perguntar. Lembra que falaram assim, ah, mas se a gente... a moça lá na China falou, qual é o nome dela? A moça da China se chama Ye Yi. É Ye. Ye. Aí, ela falou assim, gente, se mandar o recadinho lá pra sei lá onde, pelo sol... Yendi. Tá, se mandar o recado pelo sol,
pode demorar um tempão para responder. Isso. Não necessariamente chega na mesma hora, né? Pode demorar uma par de tempo aí para voltar a resposta. Uhum. Tu acha que ela continua se comunicando? Porque a resposta veio rápida. Nem demorou tanto assim. É porque a resposta veio pela uma tecnologia diferente do que a gente tem na Terra, né? Exato. Mas você acha que ela continua falando? Vou responder isso no final do vídeo. Tá bom, vai. Mas eu faria como a Og, sim. Eu achei que ela fez uma boa escolha ali. Uhum. Até porque, como cientista, para mim, não faz muito sentido ela desistir de um projeto que ainda é um enigma em detrimento de um projeto que ela já resolveu. Isso. Se ela já resolveu, ela pode simplesmente falar, gente, next, já dei aqui o que tinha que dar da minha vida. É. Agora eu vou resolver esse negócio dos números ali rapidinho. E aí foi para outro problema. Eu super entendo ela. É, aí entra na parte emocional da história, que é a relação do Sol com ela? Chatíssimo. Pra mim, não fica com ele não, amiga. O Sol, ele tá se drogando. É. Tá saindo com uma galera. Ele tá meio chat, né? Ele é o cientista chat, assim. É. Tipo, poxa, ninguém tá investindo mais no projeto. Ninguém é. Não, porque é aquela parada que aconteceu no primeiro episódio, quando ele conversou com a menina que morreu. Não tem fé. É, ele falou assim, tipo, ah, eu tinha que ter mudado alguma coisa na ciência até os 30 anos. Eu tô com 32. Uhum. Me aposentei. Agora ele vai curtir a vida doidada. Sabe o que que ele é? O que que ele é? Vou, com todo respeito. Sim. Eu fiz faculdade de administração. E eu lembro, no último período, que tinha uma galera que o sonho era fazer concurso público. Tinha uma galera que o sonho era trabalhar, sei lá, na Shell, na Ipiranga, empresas de combustíveis, que dão muito dinheiro. Tinha gente que tinha como sonho ser trainee. Tinha gente que tinha como sonho abrir a própria empresa. É. A galera do concurso público é o Sol. Entendeu? Tá. É a galera que enxerga aquela regrinha básica, assim, como única possibilidade. Uhum. Do tipo, ele queria trabalhar num grande projeto do governo, todo mundo acadêmico, todo mundo tudo quadradinho ali, não dentro acho. Dos padrões. Eu acho que ele é assim. Sabe por que eu não acho? Porque o que desmotivou ele não é o fato do projeto ter sido cancelado, mas sobre o conhecimento dele, tá colocado em prova. Mas assim, aí por que que ele não tá investigando? É isso que eu tô dizendo. Ele é acomodado. Sabe por quê? É que eu não queria ofender os amigos, mas é acomodação. Eu vou te falar por que ele não tá investigando. Porque ele não é o líder do grupo de aventureiros. Não, ele é chato. Ele é o cara, ele é uma das pessoas inteligentes. É. Mas ele precisa de um líder, que pra vai ser a Og, para guiar esse sujeito. Pra guiar, falar assim, ó, vamos pegar esse potencial aqui, meu filho, e vamos direcionar pra cá. Aí agora, fala, ah, tá, e vai. Do grupo de cientistas, nós temos duas duplas. Og com o Sol. Sim. E o Sam. Não, é o Jack, é o nome dele. E Jack com a... Ah, Cris. É Ye também? É Jin, né? Jin Sheng. É, Jin. Jin. A Jin e o Alex. É Alex? Jack. Por que Alex? A Jin e o Alex. É Jack! Por que que eu falei Alex? Em outra dimensão, eu tenho certeza. Com certeza, em outra dimensão. O Jack e a Jin, eles são time efeito prático. O time gamer. É o time gamer. É pra representar tudo gamer. É a área de campo. Eu até falei com a Cris quando a gente tava assistindo, porque a Jin tá lá, né? Sentada assim, conversando e tal, telefonando. Quando ela senta sozinha, ela vira a cabeça pro videogame. Aí eu falei pra Cris. Não tem como você não jogar. Exato. Não, eu não ia nem viver, não ia nem comer, não ia fazer nada na minha vida. Eu ia ficar ali... Direto aquilo na cara. População número 1338. Isso é essa pessoa. Mas assim, tem dois times. O time teórico, que é a Og e o Sol, que estão ali teoricamente teorizando, porque o Sol ainda não conectou na Og. Uhum. Mas vem aí, eu tenho fé no grupo acadêmico, sim, lado de lá. Do lado de cá tem o grupo prático, que é o Jack com a Jean, que eles estão indo para campo de batalha, literalmente, desvendar. Para mim, o melhor dos mundos é no momento que esses dois times se conectarem. Na verdade, teoria com prática. Porque né? Tem aquele amigo que tá com câncer no pâncreas, que é o Will. Ai, eu acho que ele não vai morrer. Eu acho que esse câncer... acho que a máquina vai cuidar dele. Eu vai também curar acho. Ele. Eu também acho. Porque aquela máquina, ela tem uns efeitos físicos que eles ficam arrepiados. Acho. Né? Eu acho que vai dar uma equilibrada, porque se o câncer é uma mutação do nosso corpo,
não sei continuar porque eu não sou da ciência, mas vocês entenderam aí quem tá aí do outro lado. Quem é da ciência falou, nossa, Cris, sim! É. E continuou minha frase de um jeito técnico, mas que faz eu sentido. Acho que eles, por exemplo, agora, nesse momento, eles estão no modo single player, né? Então, é. Cada um tá no modo tutorial das fases ali, eles têm que cumprir. Você é qual tipo de jogador? Jack ou Jim? Eu sou Jim, eu sigo o tutorial, você é o Jack, cara. É, eu não sigo o tutorial, não, mas eu exploro o ambiente. Mas eu não sou tão agressivo quanto o Jack. É, tem uma galera que é agressiva, eu gamer, né? Que compra NPC, umas coisas gratuitas, assim. Então, eu acho que toda essa galera vai entrar no jogo. Também acho, todo mundo. E aí, no momento que todo mundo entrar no jogo, eu acho que vai ter um modo multiplayer. Onde todos eles vão estar junto no mesmo ambiente. Nossa, e sim. Talvez uma das missões do Jack é salvar o Will. E salvando o Will na realidade alternativa, salva aqui. Vocês estão vendo que a gente já fez uma outra série dentro da série, né? Nem tem tempo, eu acho, pra acontecer não isso. Tem, mas não vamos, tem. Vamos acreditar que não, não é o que nos veste. O que parece assim, é... Ele entrou no jogo. Sim. Ele foi lido. Sim. Ele foi identificado. Sim. Pelo bilionário que tá financiando o construindo isso aí, né? E ele tá visualizando tudo, ele tá pegando os dados. Esses dados afetam diretamente. Eu não falei que era o que eu falei? O que que você falou? Que esse jogo é uma forma de colocar pessoas para desvendar coisas que dependem de escolhas não necessariamente científicas. Uhum. Porque tem coisas que são ciência. Tipo, quando a Jean terminou a fase dela, que ela passou de nível, uhum, a guerreirinha falou pra ela, você não conseguiu resolver a população aqui 137, mas você provou que a ciência tem mais sentido do que o misticismo. Isso. Então, mas é o modo tutorial mesmo. Quer falar assim, ó, é esse pensamento que a gente quer. Sim. Na próxima fase, você vai exercitar ainda esse pensamento. Isso. E aí, para um cientista ouvir que não tem mais investimento do governo, a ciência no mundo real não tem sentido. Sim. Mas ele pode utilizar o intelecto dele dentro da realidade virtual para desenvolver alguma coisa. É, e aí ele se enfia de cabeça. Sim, sim, é muito incrível. Mas existe algum problema, de dos fato, três corpos, que vai ser solucionado. Sim. De verdade, caso aquele jogo ali seja... Tipo, tem um objetivo maior. Sim. Que é o objetivo dessa empresa que está mandando esses jogos para esses cientistas que eles estão entrando de cabeça porque eles não têm mais serventia para a humanidade. Tá, então o time Og e Sol estão ali sofrendo a influência do universo. O número, você acha que faz parte dos cientistas que estão investigando isso há muito tempo aqui na Terra? Ou você acha que o número é coisa de outro planeta? Tá, vamos lá. Pra chegar nisso, a gente tem que ir pro investigador. Tá. O investigador, ele falou com a Og, abriu o jogo com ela. Sim. E parece que esse investigador, por mais que ele seja da polícia, parece que ele trabalha por uma organização também privada. É, por conta. Porque ele tá dentro desse prédio onde o Cavaleiro das Cebolas lá, que ele nessa série se chama Thomas Wade, certo, e que ele é o chefe. Certo. Parece que ele não é só um investigador policial, né? Parece que ele é tipo um gênio da investigação. É. Porque ele começa a investigar e aí levanta fatos históricos, ele levanta conhecimentos da humanidade. Então ele não é raso. Ele não tá só investigando na superfície. Tem uma subcamada ali. Ele é tipo um Sherlock Holmes sinistro. Sim. E aí, quando ele sai daquele ambiente de investigação, e ele vai para um cemitério colocar flores no túmulo da esposa dele que morreu de, sim, câncer, ele encontra a mulher invisível. Uhum. Que pelo o Google aqui, o nome dela é Tatiana. Ótimo. Isso já é uma informação que a gente não tem na série. Sim. Aí, o que eu anotei aqui? Ele conversa com ela, e aí ela pergunta do que a esposa morreu, conta que o pai morreu também com um tiro na cabeça. Uhum. Mas quando eles terminam e ele acha meio estranho essa conversa e vai embora, mostra um túmulo. Uhum. O túmulo é de uma criança. É de uma criança. O que eu anotei aqui se chama... É uma lápis de uma criança que morreu com 4 anos. Ela nasceu em 1905 e morreu em 1909. E o nome dela é Edith Marsh. É a informação que a gente tem. Tá.
Mas ela não estava na frente da lápide do pai. Uhum. Era de uma criança. Sim. E aí tá lá na lápide nosso querido anjo, alguma coisa assim. É, que, tipo, nosso que os pais colocam. É, porque morreu criança. Sim. Morreu com 4 anos. Na hora que eu vi isso, eu falei, ok, anotar aqui. Terminando o episódio, que a Jean tem que salvar aquela menininha, eu pensei, será que essa menininha é a Edith Marsh? Tem nome a menininha? Não lembro. Não tem. Não tem, né? É só uma menininha. Que é que o conde lá, ele fala assim, essa aqui é a minha seguidora, você pode chamar de seguidora. Ah, tá, verdade. Não botou nome. Não tem nome. É. Verdade. Mas eu acho que já entra uma coisinha a mais aí. Sim. Só que, não, aí vamos lá. Essa mulher, a Tatiana, ela, que é a mulher invisível, ela não apareceu na fita, na filmagem. Uhum. E possivelmente editaram essa filmagem. Uhum. Com uma tecnologia que não consegue identificar, né? Mas se a Olg falou que acendeu o cigarro, falou aquele monte de coisa, e o investigador acredita, nós também acreditamos. Claro. E acreditamos também porque o próprio investigador encontrou ela. Óbvio, sim, e, gente. Ela é... Ou é aquela parada da Matrix dentro da Matrix. Pode ser também. A realidade está sendo alterada, já que você pode botar números no meio do teu olho. Talvez a humanidade... E o céu piscar só para a humanidade? Talvez a humanidade já esteja todo mundo... Cagado na Matrix. Ou dentro de uma realidade alternativa. Alternativa. Que é aquilo, alternativa. Que é aquilo que eu falei no primeiro episódio do... Como é que é o nome? Da hipótese do planetário. Ah, sim. Entendeu? Inclusive, rolou o 2, né? Lá na década de 70, e vamos lá para o núcleo do passado, tá. Que eu quero assistir o terceiro episódio. Lá na década de 70, a nossa querida... Ye. Ela decide fazer o contato com o sol dela, né? Replicar a mensagem para rebater ela... no sol e... O cara rouba a ideia dela. Clássico. Não quero tosco. Nem falar disso, pois apenas tosco. É. Mas ela manda o um recadinho lá pelo sol, manda o SMS do universo lá, e... Ela falou, venham, não podemos nos salvar, te ajudarei a conquistar esse mundo. Exato. Uau. Ela vendeu a alma dela pro inimigo e vamos que bora, galera, mulheres. É. Mas o que eu ia falar dela é que ela tem uma visão, desde essa época aí, de que o nosso planeta não tem a salvação. Isso. Isso é uma coisa importante da gente saber. Ela é uma mulher que envelheceu acreditando que o planeta Terra não tem a menor salvação. Isso. E ela fez o negócio 2 dessa teoria que você falou. Através do nosso sol, da nossa estrela, ela usou a energia para replicar o recado. Isso, ela amplificou o sinal. Amplificou o sinal. Para o universo. Que é exatamente isso. Muito legal, cara. Então, teoricamente, até 1977, a humanidade tinha um controle sobre a Terra. É. Depois dessa mensagem dela, talvez esses seres mais inteligentes e conquistaram o planeta. Talvez já estejam colonizaram aqui na Terra o planeta. E a galera não sabe. E né? Assim, a gente só não sabe. É. Mas aí o legal é que no final do episódio, ela encontra quem? No meio do mato, numa cabaninha, bem Mike na natureza selvagem. Evans. Mike Evans, que é o cara velhote que entrou lá no velório da menina que faleceu, da Dev, né? Isso. E ele tá trabalhando para a empresa que possivelmente é a empresa que constrói os óculos. É. Então, que eu acho que é dele mesmo, na verdade. Eu acho que ele é o dono da empresa de petróleo, né? Eu acho que é laranja. Ele é dono da empresa de petróleo? É, ele é o próprio investigador falou isso. Ah, falou? Ele é o dono da maior empresa petrolífera do mundo, assim. Então é muito dinheiro. O que é muito bizarro, porque ele era um ambientalista, né? Então, mas é isso que o Jonathan Pryce até falou na entrevista, que o Mike Evans do passado é um ambientalista. O do futuro se tornou uma coisa completamente diferente que o próprio Mike Evans renegaria. Uhum. Aí eu te pergunto, Cris Siqueira, isso é ou não é o roteiro de Dark? Veja bem. Onde o Jonas do futuro veja nunca bem. Ia... Não, mas o que eu acho curioso é ser uma empresa de petróleo, que sim. É um dos combustíveis mais ostentados agressivos pelo planeta Terra, planeta. Né? É. Então eu acho isso...
curioso de alguma forma. Assim. A exploração do petróleo é muito agressiva para o planeta. Muito agressiva, né? E aí vai que Mike Evans vendeu a alma dele para os ETs. Porque o Mike Evans conheceu a menininha Jen Gye. Qual o nome? Jen? Gye. Conheceu ela na década de 70. Isso. E se ele falou, ETs, e vendeu a alma dele para o ET? E eles tiveram uma conexão literária ali, né? Porque ela recita a frase do livro que ela foi proibida de ler. E ele falou, qual é teu nome mesmo? Ela, aí veio, apareceu o Sérgio Malandro. Não. Mas olha, eu acho que nesse segundo episódio a gente entendeu um pouquinho melhor quais são as peças desse jogo, aonde tá quem. E agora a gente tá esperando o quê? A união de todos os poderes vai planeta. Todo mundo se encontrar para conversar num café, assim, todo mundo junto. Porque cada um sabe um fragmento da história agora. A gente precisa que todo mundo se reúna. Sim. Aí, do nada, quando eles estiverem batendo cabeça, entra a velha e fala, eu sei como resolver. E aí as pessoas... Tantará! É isso que eu quero agora. Vamos? Vamos embora. Então, bora. Vamos pro terceiro episódio. Eu espero que você esteja gostando tanto da série quanto da maratoxinha, que a gente tá adorando, né? Eu tô amando, cara. Muito boa a série, cara. Fala sério. A fotografia é maravilhosa. Eu queria muito falar isso. Não posso esquecer. A fotografia da série é belíssima. Isso. Eu estou completamente apaixonada pelos enquadramentos da série. Maravilhosos. Opa. Comenta aqui se você está gostando da série. Se você está gostando da maratuxinha, não esqueça do like, do comentário. Isso ajuda muito o YouTube a entregar o nosso conteúdo para outras pessoas. E de convidar seus amigos que são fãs de ficção científica para vir aqui para o nosso canal também. Se tiver qualquer dúvida, deixa nos comentários. Beijo e até a próxima. Tchau. Tchau.